A partir de hoje estão abertas as inscrições para as oficinas gratuitas de barbearia e escova progressiva em São José dos Campos. A repórter Carolina Silva tem outras informações. As inscrições vão até o dia 7 de agosto e devem ser feitas no CRAS, que é o Centro de Referência da Assistência Social do bairro Alto da Ponte, aqui em São José dos Campos. Para se candidatar, precisa ter mais de 16 anos e morar aqui em São José. Só que a inscrição ela não garante a vaga, porque será utilizado o critério socioeconômico para a seleção desses candidatos. E quem for selecionado deve ser avisado por telefone entre os dias 8 e 13 de agosto para fazer a matrícula. O curso deve começar no dia 14 de agosto e se encerrar no dia 1º de novembro. Carolina Silva, de São José dos Campos, para o Repórter Setorial. Os candidatos que participaram do vestibular pró-estudo no dia 22 de julho já podem conferir o resultado do processo seletivo nos sites da ETEP e da Faculdade Bilac. As matrículas vão ser feitas nos dias 9 e 10 de agosto. O programa vai oferecer 622 bolsas de ensino superior, sendo 435 já no segundo semestre deste ano. As 187 vagas restantes vão ser abertas no primeiro semestre do ano que vem. A oportunidade é exclusiva aos estudantes que moram em São José dos Campos, não têm condições financeiras de pagar por um curso universitário e cumprem outras exigências previstas pelo programa. Você acompanha agora a segunda parte da entrevista de hoje. Rosa Frugoli é psicóloga, é orientadora de pós-graduação da Unital, tem formação lá na Metodista de São Paulo e está avaliando conosco hoje a violência, de gêneros, né? Falamos muito sobre a mulher no primeiro bloco e agora eu acho que a gente tem que dar voz e vez aí para aqueles que são transgêneros, né? Porque exatamente, acho que ainda sofrem mais, são espancados na rua de graça. Cara, outro dia eu fui ver na feira. O cara chegou lá, vestido do jeito que ele gostava de estar, estava feliz com aquilo, veio um camarada, saiu lá de dentro da feira e arrebentou o cara, sem mais nem menos. A legislação não está tutelando esse pessoal ou a lei não alcança o agressor? A primeira questão que a gente tem que colocar é que essas pessoas não têm transtorno mental necessariamente. Por antigamente era tratado como... Exatamente, como doente. Então você não é doente. Você é diferente do que a gente chama de heteronormatividade. Agora, você tem todo o direito como qualquer cidadão brasileiro. Então, a primeira questão é que a gente precisa falar diretamente para você que você precisa se reconhecer como cidadão, como cidadã. Reconhecer, você precisa se amar, você precisa se respeitar, porque você está inserido numa sociedade que fala não para você. E além de falar não, é extremamente violento. Então, você que está me ouvindo e que você está nessa condição, você precisa se respeitar, porque você se respeitando, você obriga a nossa sociedade a respeitar você também. Por um outro lado, nós que fazemos parte desses grupos sociais, culturais, a gente precisa exigir que os nossos colegas, nossas pessoas, as pessoas que convivem com a gente, respeitem essas pessoas. Eu não tenho o direito de agredir alguém que não é igual a mim. Porque, afinal das contas, ninguém é igual ao outro. Eu vejo por esse aspecto, principalmente, né? Por que que eu vou bater numa pessoa porque ela está escolhendo um determinado... Tem gente que, de graça, sai do nada esse ódio, essa intolerância. Isso é uma coisa terrível. E tem algumas questões que cabe exclusivamente à individualidade da pessoa. Com quem eu vou namorar, com quem eu vou me relacionar, isso cabe a mim. Porque sou eu que vou beijar, sou eu que vou me relacionar intimamente com aquela pessoa. Então, isso cabe a mim. E isso não é doença. Não é verdade? Agora, voltando aqui ao aspecto da mulher, né? Nós estávamos no primeiro bloco falando sobre aquela mulher que tem, é empoderada financeiramente, mas é submissa do ponto de vista psicológico, né? Pois é. Então, às vezes, ela banca a bebida, a droga que o camarada está lá na esquina tomando e ele vai para casa violento. Isso. Por que que não despejou a violência lá no boteco? Então, ou na boca? Né? Olha que
Que consideração importante é essa que você está fazendo, né? É, nós temos também contato com mulheres que têm ótimos salários e ainda assim se mantém em relacionamentos abusivos, relacionamento este que esse homem a violenta, né? E tem casos também que essas mulheres ainda assim justificam que esse companheiro, né, esse marido, esse esposo, ele faz isso porque ele está sob efeito de drogas, né? Mas vamos pensar o seguinte, aquela pessoa que usou droga ou que está no bar, ela ingere essas bebidas, como você disse, ela não vai violentar o dono do bar ou o gerente daquela situação de droga. A pessoa vai para casa, ou a circunstância, ele vai para casa e é lá no ambiente doméstico que ele manifesta essa violência. O Hulk só assume a identidade do cara na hora que está junto da mulher, porque é a parte mais fraca da relação. Porque é a parte mais fraca da relação. Às vezes também, hein? Tem umas que são então, fortes. Em muitas situações, essa mulher, tem mulher que fala basta para isso e rompe a relação muitas vezes, né? Mas, de qualquer forma, essa mulher precisa saber. Se não acontecer nada na vida desse homem, ele vai continuar sendo violento. Eu tenho a impressão que vai piorando, né? Exato. E vai se encorajando a fazer pior a cada dia. Exato. E ela vai ficando cada vez mais submissa. Então, essas mulheres que também têm condições econômicas, necessariamente elas não são diferentes das outras mulheres que economicamente não são privilegiadas. Porque ambas as mulheres sofrem violência. Porque essa questão da violência ela é muito complexa, ela é cultural. A gente tem um dado social cultural que permite que esse homem coloque essa mulher numa situação menos do que ele. Eu acho que também nós que somos pais temos que ter lá certos cuidados, né? Essa coisa de vincular a mulher a brincar de panelinha... Né? O garoto tem que ter lá também... Aquele, é macho, machão, né? É, vamos segurar as cabritas, que eu vou soltar meus bodes. Isso aí é uma coisa horrorosa, né? Então, nós precisamos lembrar que mesmo que você tenha um filho homem hoje, você pode ter uma neta, você tem uma sobrinha, você tem uma mãe, você tem uma irmã. Então, como é que a gente ainda se permite a continuar tendo esses dados de aprendizagem para as nossas crianças? Nós temos que ser contra isso. É, se a gente estimula a nossa menina exclusivamente a brincar de panelinha e esperar o príncipe encantado, quando ela crescer, é isso que provavelmente ela vai querer para a vida dela. Então, a gente precisa ensinar, estimular as nossas crianças, meninas e meninos, a serem pessoas... cidadãs para a vida. Então, serem pessoas autônomas, seja menina, seja menino, seja o que for, para eles tomarem conta das suas próprias vidas, terem relacionamentos, sim, mas não se permitirem terem relacionamentos íntimos, abusivos e violentos. Então, a gente precisa ensinar as nossas crianças que, em nenhuma hipótese, a gente pode se permitir a ter relacionamentos violentos. E você, minha amiga, meu amigo, se tiver num relacionamento abusivo, eu indico para você, repense essa relação, porque geralmente essas pessoas não mudam. Elas só mudam se elas se permitirem a fazer um tratamento, um acompanhamento psicoterápico, um outro qualquer acompanhamento. Mas você precisa pensar o que você está fazendo dentro de um relacionamento que aquilo te denigre, que aquilo te traz prejuízo, que aquilo traz consequências para a sua saúde do ponto de vista físico, psicológico. O que você está fazendo nessa relação. Não se permita mais a isso. Você certamente já ouviu no rádio essa história desse institucional do governo que fala de quantas quedas as mulheres têm tido da escada, dos tapetes em que ela escorrega, né? Eu tenho a impressão que isso é muito grave, porque de um tombo desse, tombo entre aspas, pode resultar a morte. Morte, é. Dados estatísticos evidenciam que a cada 5 minutos... uma mulher é violentada do ponto de vista físico e psicológico, cada 5 minutos. E o dado mais grave, a cada 1h30 no Brasil, uma mulher é violentamente assassinada, ou seja, ocorre o feminicídio. Ah, mas eu não conheço uma mulher que sofreu. Você não conhece agora, mas no Brasil está acontecendo. Então, você tome muito cuidado que você pode ser a próxima vítima. Refaça a sua vida, repense na sua trajetória de vida. E a intolerância é absolutamente nefasta, tanto com relação à mulher quanto àqueles que têm um gênero com o qual muitas pessoas divergem.
O repórter setorial vai para o último intervalo e na volta tem uma reportagem especial sobre pensão alimentícia. Veja quais são os direitos e deveres dos pais quando o assunto é o futuro dos filhos.